Gente, uma coisa que eu tava parando aqui pra perceber, tudo é motivo do brasileiro fazer festa, fazer paredão. Eleição, Ave Maria, tanto paredão, cada esquina que eu passava, gente, era um carro de som aberto. E o pior de tudo é que as motos tirou a descarga, misericórdia, eu não consegui dormir a noite inteira, o dia inteiro com essa moto no ouvido da pessoa, misericórdia, meu Deus do céu, gente. E já tô vendo gente me perguntando, não dei nada no cabelo não, gente, só tá molhado, tá? Não defini, não fiz nada, só molhei, passamos uma molhada e pronto. Aí ele fica assim, quando seca ele sabe o blackzinho dele de volta, mas não dei produto nenhum, fiquem tranquilas. Tava dando o que aí? Já sabe, minha filha. Jogando, não dá pra parar, não, minha filha. Aqui você bota e ganha. Deixa eu ver, tá jogando o que aí? Aquele jogo é que você tá viciado. É, deixa eu ver aí, bota aqui o celular pros seguidores ver. Oi? Bota aqui o celular pros seguidores ver. Ah, peraí. Oh, peraí que eu vou apostar agora, ó. Vou apostar agora, tá vendo? Sim. Peraí. Ganhei. Vou de novo. Tá viciada, minha filha. Não vai parar de jogar isso mais, não? Não, não tem como. Vai de novo. Ela e a Mora jogando. Sara aí. Pô! Minha filha viciada. Tô, minha filha. Esse daqui você coloca um e saca 10. Eita. Deixa eu focar. Ai. Vitória. Ganhou ainda, viu? Foi, minha filha. Foi. E agora eu vou jogar de novo, né? Joguei um novo, viu, gente? Eita, na área. Vou deixar o link aí, viu? Eu vou jogar de novo. Ari. Bom dia. Bom dia para esse estresse aí. E mamãe, que deu aí, mamãe? Ninguém, ninguém. Aqui, ó. Vovó. Eu acabei de limpar, porque eu tava feio. Faz cocô, ó. Bichinha. E neném, por que foi cocô pra vovó limpar? Por que foi cocô pra vovó limpar? Canguru. Faz cocô pra vovó limpar? Achei, já tô limpando. Dá uma cacetada, né? Ela vai ter que pulitar. Eita. Lavando roupa, é? Não, vou jogar aqui no chão pra poder enxugar. Nossa. Tá pra casa, hein? Foi votar, esqueceu a identidade. Sim. Teve que mandar foto. Não saiu seu rosto não, meu amor, mas vou mostrar seu seguidor só por causa da ousadia. Epa! Não, Domile, não olhe, não. Epa! Tá consultando o Pix, né? Pra ver se tem dinheiro, mas tá vazia, meu amor. Tá vazia a conta. Olha pra mim. Vazia? Faça aí aquele sorrisinho que você faz. Sinceridade aqui, o lençol solta uma tinta. O tecido não é muito bom não, mas dá pra quebrar um galinho, viu?